Esse é o Alexandre Borges, esse beat é muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Tá incomodado com tudo que eu posto, skunk, piscina, moto e bucanas, vários tipos de carro e de louco, e os melhores tipos de pirata. Vai descendo, aquecendo enquanto eu trago o isolito. O Natan te deixa forte, depois te fode com jeito. E tal faz a posição, aquela que dá dinheiro, aquela que é o passaporte de entrada pro lounge dos maloqueiros. Do lounge de vagabundo ela quer colar. Alexandre Borges, o cara é sinistro, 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 sinistro. Tá incomodado com tudo que eu posto, skunk, piscina, moto e bucanas, vários tipos de carro e de moto, e os melhores tipos de pirata. Vai descendo, aquecendo enquanto eu trago o isolito. O Natan te deixa forte, depois te fode com jeito. E tal faz a posição, aquela que dá dinheiro, aquela que é o passaporte de entrada pro lounge dos maloqueiros. Foda é sua.